Já. Meus amigos, amigas e conterrâneos de Luziânia, eu sim posso dizer, amigos e amigas, fiz muitos amigos e amigas em Luziânia, cidade que eu nasci, que eu amo. Deputado Tiago Peixoto, falar em amigos e amigas de Luziânia é uma verdadeira mentira. Ele está apenas fazendo o que o Cristóvão manda ele fazer. Ele não conhece Luziânia, não sabe andar Luziânia, não sabe as dificuldades de Luziânia. Aliás, não sabe dificuldade de nada. Foi o pior secretário de educação que nós tivemos em todos os tempos em Goiás. Um Mauricinho que só sabe ver filme e depois querer falar de um ex-prefeito, ex-deputado que tanto fez por Luziânia. Tiago, preste atenção, sua reeleição é indefinida. Eu não preciso de ficar puxando saco de prefeito nenhum e sendo pau-mandado. Você quer ser vice-governador, mas ninguém lhe quer, porque você não tem serviço prestado em nenhuma região do estado. E em Luziânia, se fizer uma pesquisa, você não passa de 0,5%, ao contrário de mim, que tenho uma grande aprovação na cidade. Não tenho nada contra o prefeito Cristóvão. Fui apenas no governador com o deputado Diego para pedir as obras que cheguem em Luziânia. Não adianta só papel assinado, Tiago. Você assinou tanto papel na Secretaria de Educação e não aconteceu nada. Trabalho.